bem. Bom, isso aconteceu. Bolt? Bolt? Você é um bom menino. Está seguro. Ela está amarrada? Bolt, fica. Rápido, vamos descarregar os outros. Thank you.
Sistema de seguridad iniciado. Está en el ordenador central. Tranquilo en este sector.
Esse navio está cheio de ogivas, Bolt. Eu quero que você afunde ele. Afundar navio. Afundar. Vamos ver. Essa coisa grande em que estamos, toda ela. Destruir! Espere!